Oliveira jogou na grande área e a bola é do goleiro Michel. Está jogando o Lemense. Camisa 23 é André. Toca lá na esquerda. Por lá o Henrique. Faz o passe e essa bola vem de graça para a defesa do Figueirense, mas se complicou ali. É escanteio para o Figueirense. Se liga aí, Michel, na primeira trave. Tira André. O perigo para o Alan. Chegou a marcação do André. Oliveira tenta a finta, tirou o primeiro, faz o passe, alivia de qualquer maneira, André. Manda para fora. Lateral para o Passo. Está chegando agora a marcação. Flávio disparou, tentou a jogada pessoal, bola tocada para fora. Apareceu por ali o André, jogou para fora, lateral para o Figueirense. Vai levantar essa bola no campo minado, fechado na cabeçada, aliviou de qualquer maneira. Quem mergulhou por lá foi o André, jogou para fora. É o Lemense na bola parada de chegar ao segundo. Tenta a jogada Alan, apareceu o André. Bem no jogo André, dividiu na segunda, fez o passe, mesmo caído, chegou a marcação. Outra vez o André se recuperando no lance. Alan vai tentar a jogada, André chegou na marcação. Tentou na linha de fundo, André insistiu, ganhou a parada, falta em cima do André. Tenta chegar o Lemense. André vira o jogo, chegou no Victor, olhou a grande área, mais à frente com Emerson. Chega a marcação, ele para, repensa a jogada, volta um pouquinho mais, o André se adianta, abre o jogo. Tá chegando o Henrique, vai bater direto, Luciano limpou, pé direito, foi travado pelo André. Tenta o Figueirense com Vinícius, forçou a jogada, retomou a posse de bola, chegou a marcação, Vinícius aliviou, André faz o passe, tocou errado mesmo assim, conseguiu se recuperar, jogou lá na direita, o Lemense vai gastando o último gás diante do Figueirense, o jogo chega no seu último suspiro, cruzamento, levantamento, saiu Salomão, tirou o perigo. Mas ainda não passou. Tá aí o Jerry, tentava a finta. Chegou a marcação em cima dele. Outra vez Jerry, com muita vontade. O André chegou no lance, mandou a bola para fora. É a briga pela posse de bola intensa no meio campo. Ganhou Henrique, bom lançamento. Vai partir o Lemense. Jerry, marcado pelo André. Chega por ali Ronaldo. Ganhou o Lemense, Rodrigo, lançou, Luiz Cláudio chegou, olhou a grande área, vem para o cruzamento, fechado, Adriano. Outra vez, Jerry, vem para o cruzamento, na linha de fundo, Fernando chegou, o André, e tomou na boa. Escanteio cobrado na primeira trave, tirou o André. O perigo ainda primeira. Não passa. Bola com o Santos, Jerry. André, ótimo marcador, André, camisa número 23, tem jogado muito bem o André, pela equipe do Lemense. Não foram aproveitadas, o Santos vem mais um ataque, Jerry prende a bola, são dois jogadores marcando, André, falei que o André vem jogando muito bem, mas a torcida do Lemense acredita, por isso que está marcando presença aqui no estádio Bruno Lazzarini. André faz o passe. Santos tentava a jogada. Ganhou, fez o passe, André. Como sempre, muito bem postado na defesa. Dibuiu para Alexandre. Jogada, fez, roubou a bola. Jerry domina. Adianta a jogada. Fernando, tá valendo. André, boa bola. Ricardo invadiu a grande área, bateu, defendeu o gol. Adianta a jogada, Fernando, tá valendo. André, boa bola. Ricardo invadiu a grande área, bateu, defendeu o gol. Leandro achou o Jerry ali pelo meio, tentou a fita. É difícil ganhar do André. É difícil. Achou o Jerry ali pelo meio, tentou a fita. É difícil ganhar do André. É difícil. Leandro achou o Jerry ali pelo meio, tentou a fita. É difícil ganhar do André. É difícil ganhar do André. Andamento fechado, sobrou, pintou emoção, mergulha Adriano,
quando apita Luiz Flávio de Oliveira e determina final de jogo.